dizer que a mulher, ela foi criada por Deus de uma maneira muito especial. E nós somos privilegiadas por isso. Claro que nós somos mais bonitas que os homens, né? Temos muito mais graça, mas nós temos coisas preciosas que Deus nos deixou, né? Como ministério para nossa casa, no nosso lar, com os nossos filhos, com o nosso marido, até com aquelas pessoas que nos acompanham, né? Os amigos. Aqui, através dos louvores, da sua palavra, Pai, no momento de confraternização, no nosso café também, Senhor, que tudo possa ser uma bênção para cada um de nós. Eu estou incomodada com a altura do ponto. Ele é da minha altura.
Tira. Não, pode deixar. Pode deixar. Mas eu não fico olhando para ele, para mim, assim, não, senão, tá certo? É, para falar sobre a mulher, ou para refletirmos sobre a mulher, né? E estamos reunidas com um grupo grande, um grupo bom aqui para a gente pensar sobre isso. E eu gostaria de começar vendo com as irmãs um pouquinho da nossa parte histórica da mulher. A mulher na história da humanidade. E o que nós vamos perceber? Que durante a história da humanidade, a mulher teve ações e teve reações conforme aquilo que a sociedade requeria ou requer dela, certo? Conforme é o desafio, conforme o conflito que está vivendo, a mulher tem uma reação, tem uma história no contexto em que ela está inserida, onde ela está vivendo. E nós podemos perceber que ao longo da história da humanidade, a mulher foi mudando a sua atuação na história. A participação da mulher na sociedade é nula, totalmente nula, em uma parte da história. Não tem vez, não tem voz, é discriminada, é marginalizada, é reprimida, ela fica tão à margem da sociedade que não é contada nem nos censos históricos. E nós podemos ver isso até na história do povo de Deus, no povo hebreu. Quando a gente lê o Antigo Testamento, quando nós fazemos a leitura ali em Êxodos, nós vamos ver vários versículos que narram assim, e tinham 1.000 homens, 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Em vários versículos e vários dados históricos, isso vai acontecendo. E o marco da mudança de visão da mulher dentro da comunidade de Deus, o marco foi Jesus Cristo. Depois que ele veio, que ele começou o seu ministério, a mulher começou a ser vista de maneira diferente. Por quê? Porque Jesus falou com as mulheres. Jesus ouviu as mulheres. Jesus deixou de ser tocado por uma mulher. Quando um rabi não pode ser tocado, o mestre não poderia ser tocado por uma mulher. E por uma mulher que tinha um problema de saúde. Ela tinha um fluxo constante de menstruação. Isso a tornava impura dentro da cultura hebraica. Mas Jesus, para mudar a cultura, deixou ser tocado. Porque ele sabia o problema que ela tinha. Mas Jesus permitiu que ela tocasse. E o que que aconteceu? Essa mulher foi curada. Essa mulher foi transformada. Essa mulher teve a sua vida também salva, além da cura física. E muitas outras mulheres, durante o ministério, também aconteceu isso. Foram curadas, foram transformadas, foram salvas também. E nós não somos diferentes. Nós que estamos aqui hoje somos mulheres que fomos curadas, restauradas e somos salvas. Amém? Amém. Somos salvas por Jesus. Então, alguém falou? Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus mudou a história da mulher. E sabe como que a gente pode provar isso também, historicamente? Quando a gente lê Mateus, o Evangelho segundo Mateus, ali na genealogia, quando Mateus vai apresentar ao povo de Israel, porque o Evangelho que ele escreve direcionado para o povo de Israel, ele apresenta a genealogia de Jesus. E como está direcionado
para Israel, ele pega o início da história do povo hebreu e começa apresentando através de Abraão. Só que quando ele narra, ele já apresenta quatro mulheres como fazendo parte da genealogia de Jesus. Ele apresenta Tamar, e a gente conhece a história de Tamar. Raabe apresenta também Ruth e Maria, que são leitores da Bíblia e da história também. Prova para nós que a visão cultural de Mateus já tinha sido transformada. Ele já via as mulheres com outros olhos, com outro olhar, certo? Por isso que ele registra dessa forma. Se com o povo hebreu teve o marco Jesus, na história da humanidade também, fora do contexto hebraico e judaico, também tiveram outros fatos históricos que foram mudando a posição da mulher na sociedade e foram sendo transformados. Nós não vamos nos ater em todos eles, mas eu quero chegar na data que hoje nós estamos reunidos aqui para comemorar, a data de 8 de março, tá? Que foi uma data registrada e dedicada à luta feminina, das causas feministas, ou feministas, não, feminina, né? Feminista, nós saindo do contexto, da luta feminina pelos direitos da mulher. Tá? 8 de março, mas só para a gente conhecer assim como que a história é lenta. 8 de março de 1857, teve um fato histórico nos Estados Unidos. Em todas as cidades dos Estados Unidos estava tendo uma mobilização feminina por direitos iguais na questão salarial, por direitos trabalhistas, por qualidade do trabalho. E numa das fábricas de Nova York, uma fábrica conhecida chamada Triangle, algumas mulheres tecelãs foram fechadas lá dentro e os donos atearam fogo na fábrica para oprimir, com a intenção de oprimir aquela mobilização. E 130 mulheres morreram queimadas nesse dia. Isso chocou a sociedade, mas ficaram chocados, mas poucas coisas mudaram. 50 anos, 60 anos depois, em 1910, esse fato histórico foi relembrado na Dinamarca. E foi dado essa data, então, como uma data para ser relembrada dentro do universo feminino, como sendo a data para ser comemorado o direito da mulher. E só foi reconhecida 60 anos depois pela ONU. Então, as coisas caminham devagar. Verdade? Os movimentos têm que acontecer, mas as mudanças às vezes não correspondem às necessidades tão rápidas, mas elas acontecem. E hoje eu queria, depois da gente pensar, passasse rápido por essa história, eu queria perguntar para vocês: é fácil ser mulher nos dias de hoje? Está sendo fácil? É fácil? Não é ainda, né? Hoje a mulher, se a gente olhar para nossa comunidade, para nossa sociedade ocidental, nós vamos até dizer que a mulher ganhou um grande espaço social, né? Ela ganhou um lugar ao sol. Ela já está no mercado de trabalho, compete com os homens, né, pelo mesmo cargo. Mas nós sabemos que ainda há diferença salarial que é paga para as mulheres e para um homem no mesmo cargo. Nós sabemos que a mulher enfrenta jornadas duplas e difícil de trabalho, né? Então, ainda é difícil ser mulher na sociedade, mas existe, com o advento do século XXI e finalzinho do século XX,
uma outra opressão que pesa sobre a vida da mulher, uma outra ditadura que está sendo jogada em cima da mulher. E a ditadura que veio com a mídia, que chegou tão forte também para nós, a ditadura do corpo perfeito. Não é verdade? Nós vemos notícias, ouvimos notícias que mulheres muitas vezes morrem colocando em uma cirurgia para uma mudança de física, transformação física, né? Correndo o risco de morte, muitas vezes. Uma luta muito grande para agradar, nem sempre o olho do marido, mas para agradar a própria amiga, para a amiga olhar para ela e falar: você está bonita, você está com o corpo bonito, você é perfeita. E nessa loucura toda, a mulher acaba sofrendo de ansiedade. A mulher acaba sofrendo uma opressão muito forte na vida dela. Eu falo que eu não sofri isso. Olha para mim, né, gente? Com a minha altura, com o meu tamanho, se eu tivesse nascido no século XXI, eu deveria estar muito deprimida, né? Mas as nossas adolescentes, as nossas jovenzinhas, é que sofrem mais. Nós aqui, a maioria, já estamos confortáveis na nossa vida, não é verdade? Mas a gente vê a ansiedade das netas, a gente vê a ansiedade das jovens, né? Sempre querendo estar com uma perfeição do corpo. Isso é uma ditadura. E aí a gente acaba perguntando para vocês: realmente a mulher se libertou? Ou ela acabou mudando o seu algoz? Ela acabou mudando o seu carrasco, o seu verdugo, aquele que cobra dela. Antes era para não participar, hoje é para ser bonita e para crescer. Qual tem sido? Ou a que você tem sido refém? Tem as jovenzinhas aqui, né? A que você está sendo refém? E às vezes a gente pensa assim: só as jovens é que estão sofrendo isso? Não. A gente vê muitas mulheres maduras com sofrimento por isso. A gente vê também muita gente sofrendo porque tem que estar conectado hoje, tem que estar na mídia, tem que estar por dentro de tudo. Não é verdade? E olha que muitas vezes esse uso até abusivo da internet tem trazido sofrimento dentro da família e para a mulher também. Eu posso até dizer aqui, tem minhas irmãs aqui, mas em Cuiuna é uma cidade pequenininha, todo mundo conhece. E do ano passado para este ano, eu fiquei sabendo de 3 mulheres que com um namorado virtual acabaram abandonando a casa, a família. Certo? Então, porque não tem um controle. Quem está sendo o carrasco, quem tem sido o verdugo dessas mulheres? A própria mídia, né? Transformando situações, tirando, alienando as mulheres da sua vida e da sua responsabilidade. Então nós temos que tomar cuidado com tudo aquilo que tem sido para nós refém, ou tem nos feito refém, né? Como que Deus, na realidade, olha para nós e nos vê? O que Ele avalia? O nosso cabelo, a nossa pele, a nossa beleza? O que Deus tem avaliado em nós? Ele lê através do nosso coração, através do nosso caráter, se somos verdadeiramente cristãs. Né? Ele olha para nós não pela cor do nosso cabelo, dos nossos olhos, pela nossa altura, pelo nosso físico, pela nossa beleza exterior, pela viçosidade da pele. Não é isso que Deus está vendo. Mesmo que um homem exterior corrompa, quer dizer, mesmo que você envelheça, que o seu corpo transforme, que o seu corpo modifique, certo? Mesmo que você fique feio, que você engorde, mesmo que você às vezes fica magra demais, mesmo assim, não é isso que Deus vai avaliar. Esse corpo físico,
que vocês estão vendo, esse pode corromper. O que não pode corromper é o nosso homem interior, a nossa vida interior espiritual. Isso é que Deus avalia, o nosso coração, a nossa maneira de ser, a nossa maneira de viver o cristianismo de verdade, de sermos cristãs. É isso que Deus vê em nossas vidas. Não devemos, Ele ainda vem reafirmando, não se devem ater àquilo que se vê. Isso é passageiro, é efêmero, vai-se rápido, não fica, tá? O que deve ser guardado é o nosso coração, é o nosso interior, é a nossa vida espiritual, porque essa é eterna, essa não se perde. E aí eu pergunto para vocês, como é, quando, de que maneira que Deus faz essa... Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre da minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. As tuas obras são maravilhosas. O salmista diz que se vai para o profundo abismo, para a sepultura, Deus não está. Se nós subimos um monte, no lugar mais elevado, lá Deus está. Se nós vamos pela asa da alvorada e vamos aos confins do mar, Deus lá está. Não tem como esconder, não tem como fugir. Ele nos avalia, Ele olha. Essa é a ótica que Deus tem de nós. Ele me conhece, Ele me identifica, Ele sabe qual é a minha identidade como pessoa, como ser que Ele criou, que Ele teceu lá com o embrião, no útero da minha mãe. Ele me conhece desde lá e até os dias que eu vou ter. Nós, reconhecendo a soberania de Deus, nós temos os nossos lábios purificados para poder falar de Deus. Foi assim que aconteceu com Isaías. Purificado, ele então estava à disposição para pregar. O respeito por si mesmo, por nós mesmos, começa através das nossas escolhas também. Do que falamos, dos filmes que assistimos, das músicas que ouvimos e cantamos, das conversas que temos nas rodas de amigos, né? É respeito que a gente tem. Nós estamos escrevendo a nossa história, a nossa participação. Vocês escrevem a história de vocês aqui em Pouso Alegre. A cidade é maior, o primo não é menor. Todo mundo me conhece. Todo mundo conhece a Eliane, todo mundo sabe quem é a Rosária. Mas no meio da vizinhança de vocês é assim também. Todo mundo sabe quem é você, que história você está escrevendo e testemunho que está dando. Isso depende do respeito que você tem. Deus abençoe cada um. Um abraço para o Valdo, que está aqui agora, né? E Deus nos abençoe a realmente sermos mulheres que dão o fruto do Espírito. Através de mim, Jesus, clareia. Através de mim, Jesus, clareia. Filho, de volta pra casa. Deus vai restaurar a tua família, porque Ele é um Deus de poder. Ele é um Deus que vai fazer grandes milagres aqui na tua casa, nesta igreja. Jesus faz o quê? Clareia. Através de mim, Jesus, clareia. É muito triste quando nós vemos que uma família que não busca a Deus, que não tem o temor de Deus, ela passa a ter consequências disso na própria descendência. Porque não se busca a Deus. E aí os filhos, eu carrego a luz de Deus através de... Está na hora de nós homens, você que é marido, você jovem, tomar uma posição de ser sacerdote da tua casa, de dizer o seguinte: vamos para a igreja, vamos servir a Deus.
É muito triste quando a gente vê as esposas chegando à igreja, os maridos em casa, assistindo televisão, assistindo futebol. Sabe, muitas vezes as mulheres são as que mais são perseverantes. Mas eu quero lhe chamar a sua atenção, você que é homem, para que você tome essa decisão de conduzir a tua casa para a casa do Senhor, de levar a tua família para Deus, de levar teus filhos para os caminhos de Deus. Como é importante isso nos dias de hoje. Mas eu quero que você também tome essa posição de que você possa servir a Deus com integridade, com firmeza, dependendo de Deus, não de você. Porque tem coisas, irmãos, que nós não vamos conseguir resolver. Tem situações na nossa vida que a gente não vai conseguir ter, não vai ter a resposta que a gente gostaria de ter. Um grande pastor chamado Martin Luther King, ele dizia o seguinte: que tudo aquilo que eu segurei em minhas mãos, eu perdi. E tudo aquilo que eu coloquei nas mãos do Senhor, eu ganhei. Eu quero que você coloque tudo aquilo que você acha que não está dando conta, que não consegue resolver, coloque diante de Deus. Deus vai resolver para você. Não é você que vai resolver os seus problemas, mas é Deus. Eu quero agradecer muito esse encontro que nós tivemos aqui de mulheres. Agradecer ao pastor Valdo, a Darlene, todas que estiveram à frente, porque a gente aprende muito. É muito gratificante em nosso coração. A gente sai daqui renovado, com muitas expectativas, muita esperança. Por isso, todos os encontros que tiverem, eu quero convidar você, mulher, a participar da Igreja Batista, que é muito bom. Glória a Deus. Eu agradeço a Deus em primeiro lugar. Agradeço as irmãs que estiveram aqui, a palavra que foi lida, a palavra que veio de encontro aos nossos corações. Meu coração estava cheio de tristeza e eu estou saindo daqui renovado, Pai, para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Louvado seja o Teu nome, Senhor, a Ti seja dada toda a honra e toda a glória. Agradeço a vida da Darlene, da Marlene Forte, meu Deus, que o Senhor esteja, Senhor, usando, Senhor, verdadeiramente essas mulheres nas tuas mãos, Senhor. Eu agradeço em nome de Jesus. Amém. Quero agradecer a Deus por essa oportunidade de estar aqui na Igreja Batista Bíblica. É um momento que nós tivemos para refletir esse Dia Internacional da Mulher, que tanto nos comove com o que elas passaram aí no passado. E eu agradeço a minhas amigas, a Darlene, ao pastor Valdo. E eu acho que esses momentos, essas oportunidades, eu acho que todas nós não devemos perder, porque é confraternização, evangelização, é a gente sair daqui com mais conhecimento, com mais sabedoria, com a paz de Deus no coração. Muito obrigada, feliz Dia das Mulheres para todas. Quero agradecer por essa reunião, foi muito edificante, muito bacana para mim. Eu cheguei um pouco atrasada, mas a parte que eu consegui entender e compreender foi muito bom para minha vida. E agradecer esse momento a Deus e agradecer a essa igreja que cada dia tem nos trazido grande alegria. Muito obrigada. Quero agradecer primeiro pela oportunidade de participar aqui do Ministério da Igreja e dizer que o encontro é sempre uma bênção na nossa vida. É um dia que é esperado pela gente, é uma oportunidade de ter um encontro com todas as mulheres da Igreja, de estar tirando um tempo só pra gente. Sempre tem uma palavra muito abençoada para a nossa vida. É isso que eu queria falar. Bem, boa tarde a todos. Na verdade, eu quase não deu tempo de eu vir.
mas o Espírito Santo me incomodou, eu cheguei até um pouquinho atrasada, mas eu tenho certeza que Deus queria que eu estivesse aqui presente para ouvir os ensinamentos da irmã, o que ela falou para nós. Tudo foi muito útil, Deus falou muito no meu coração e eu estou realmente agradecida a Deus por esta tarde, foi uma bênção.